E aí? Belezinha? Nego velho, é o seguinte, já passaram de 23 mil inscritos no YouTube. É claro que não é bastante, mas pra mim, nego, que só fala umas groselhas de vez em quando, pra mim é bom pra caramba. E olha só a maluquice. 23 mil inscritos e 4 milhões de visualizações no YouTube. Fora do Facebook, tem umas groselhas lá e tal, mas a gente tá falando só do YouTube. E nesse meio tempo, eu comecei a fazer vídeo no local onde eu trabalhava ali, ó. Eu trabalhava ali naquela empresa ali, ó. Trabalhei 4 anos ali e comecei a fazer vídeo enquanto eu trabalhava ali, nos intervalos dali e tudo. E olha aqui, neguinho. É perto de casa, é na frente dessa loja de departamentos. E quando eu tô comemorando 4 milhões de groselhas, de papo furado, neguinho me xingando, as pessoas enchendo o saco, muitas vezes, bastante pessoas também gostando do neguinho, é claro, não é só coisa ruim, é coisa boa também. E eu vou correr antes que a carniça. Olha, ué, o japonês parou no meio da faixa, velho. Pensa se não é um saci mesmo. No meio da faixa, velho. Japonês safado. Então eu trabalhava ali naquele negócio ali, comecei a fazer os vídeos. E estou até hoje. Mudei de trabalho e continuo fazendo os vídeos. Mas qual que é a ideia? A ideia é o seguinte, eu trabalhava ali. E um dia meu patrão me mandou embora, velho. Safadinho. Meu patrão me mandou embora, neguinho. E daí, naquele dia, eu fiquei numa raiva danada. E meu patrão me mandou embora e não me queria mais de volta. Já se passaram algum tempo. Acho que quase uns... Vamos ver. Se bobear, vai fazer 2 anos. Eu não lembro mais como é que data que era, mas se bobear vai fazer quase 2 anos. 1 ano e meio, 2 anos. E olha só. A gratidão que eu tenho pelaquela circunstância, por ele ter me mandado embora. Se ele não tivesse me mandado embora, eu não estaria nesse emprego que eu estou hoje, que já vai fazer também, mês que vem, fazer 1 ano que eu estou nesse emprego novo. Não estaria tendo a experiência que eu estou tendo. E caraca, velho. Eu lembro que meu patrão mandou embora e eu tava lendo um livro na época. E no livro o cara falou assim: a melhor coisa que me aconteceu foi que o meu patrão me mandou embora. Deixa eu ver essa aqui, neguinho. E de fato, a melhor coisa que me aconteceu foi meu patrão ter me mandado embora. Porque se eu não me irritasse com o serviço, não ficaria bravo. E se eu não ficaria bravo, eu não ia incomodar meu patrão. Meu patrão também não me mandaria embora. Eu estaria lá ainda. E não estaria tendo a experiência que eu estou tendo hoje. O tipo de trabalho que eu estou tendo hoje. A fazer as coisas que eu gosto da maneira que eu estou fazendo hoje. E foi bom ter trabalhado ali durante 4 anos. Mas está sendo muito melhor agora. Tá entendendo, aqui? Tá entendendo? Então, a galera que assiste o canal desde o... No começo, sabe onde eu trabalhava, como eu trabalhava, qual era a minha rotina. E hoje a galera talvez nem saiba o que eu estou fazendo, a menos as pessoas bem próximas. Mas qualquer dia eu também conto pra vocês. Tô esperando dar 1 ano aí e tal. É nóis, né, aqui. Esse ano, agora em agosto, vai fazer 19 anos de Japão. Misericórdia, neguinha. 19 anos de Japão. Não aprendi a comer comida japonesa, não gosto de comida japonesa, só como comida brasileira. E não acostumei com frio ainda. E detalhe, neguinho, nem o idioma japonês eu sei falar direito. Daí, neguinho, daí você fala assim, e agora, neguinho? Aí agora é o seguinte, neguinho, agora é começador de novo. Aqui no Japão, a vantagem aqui no Japão, que parece que todos os dias, você tá começando, todo dia é novo. Então, dependendo de que hoje eu tô com 41 anos, é começar do zero, entendeu? É começar a estudar do zero.
é começar a treinar do zero. Aí, ó. Neguinho jiu-jitsu. Fui dar uma corridinha agora aí, que hoje o tempo tá um pouquinho melhor. Então a pegada é essa, entendeu? Não interessa onde que você parou, onde que você está. O que interessa é que você vai dar uma respirada agora e vai começar algo. Ou continuar algo. O que não pode é parar. Ah, mas eu tenho 50 anos de Japão, eu não sei ler, não sei... E daí? Já passou. A partir de agora você vai começar a aprender. Como se fossem os seus primeiros dias. Tá entendendo, Neguinho? Tá entendendo? E aí, Neguinho, você tá fazendo o que da vida? Quais são os seus projetos, seus planos? E o que aconteceu de ruim com você? Que naquela época você falou, puta, fodeu, velho. Não vai dar pra passar essa, não. Mas depois você deu uma. Depois o tempo foi passando, você deu uma respirada funda e falou assim: ainda bem que aconteceu aquela coisa ruim lá. Hoje, eu agradeço. Escreve aí, Neguinho. Tchau!